nesse link que vocês vão ver na descrição, vou dar 30 dias grátis no Glitchfish. Oh, que doido. Então, aí tá aí, galera. Uma promoção, hein? 30 dias grátis. 30 dias. Clicou, escolheu o plano, você vai colocar seus dados ali. Primeira mensalidade para nossa conta. Sim, já ajuda, porque nosso podcast é isso, né? Tentar entregar conteúdo, ajudar as pessoas, a mostrar que é possível e tudo mais. É isso aí. Agora, no meu caso, eu preciso aprender. Por quê? Eu quero gravar podcast internacional. Como é hoje? Se eu quiser gravar hoje com alguém, tipo, muito foda... Ryan Dice, por exemplo. Não dá, mano. Post Malone, se eu for entrevistar o cara, não tem como. Não vai rolar. Não vai ir, entendeu? Mas por isso que eu acho que tem que ter isso, cara. Igual você vê, hoje a língua mais comum no mundo é o inglês. É. Fui pra Dubai... É, passei... a língua mundial, né, cara? A única língua mundial. Fui pra Dubai, passei raiva, porque não sabia inglês. É ruim, tá? Fui pra Montenegro, Nicota, mesma coisa. Maior dificuldade. Na Turquia, todo mundo fala inglês, você não fala. Aí tem que ficar sempre dependendo de alguém, é muito ruim, inglês, cara. Inglês abre portas, cara. Abre portas. Abre galera, portas. Dá valor, que isso é importante, viu? Pra quem não viajou pra fora ainda e não sobe, vai sentir a diferença. E é tranquilo, cara. Você vai estudar ali meia hora por... Se você estudar meia hora por dia, inevitavelmente, depois de um ano e meio, dois anos, se for nesse ritmo mais devagar, você vai estar falando inglês. A gente vai pegar as perguntas que o pessoal mandou. O pessoal é curioso, tá? Mandou algumas perguntas do portável aqui que eu vou selecionar. Só que o meu telefone tá gravando aqui, mas eu mandei pra ele no seu telefone. Vamos lá. Pega no WhatsApp aí. Tá na mão. Eita, só pergunta boa, hein? Ah, bora, né, meu pai? Vamos tentar ajudar aqui, né? Esquece essa aqui, eu gostei, tá? Qual foi a sensação de quando você conquistou o seu primeiro 1 milhão? Cara, às vezes as pessoas vão até me entender errado, mas eu não tive sensação nenhuma. Por quê? A sensação da primeira venda, ela foi muito mais intensa do que a do 1 milhão pra mim. Porque na primeira venda foi a prova de que aquilo ali poderia dar certo. Primeira venda, lá em janeiro de 2017. Foi num sábado de manhã, eu fiz a venda, acordei meu pai, chacoalhei na cama e falei, pai, deu certo. Eu vou tirar a gente dessa. Falei com ele. Quando eu faturei meu primeiro 1 milhão, eu já tava tão atolado de trabalho, com tanta coisa pra fazer, que eu nem vi acontecendo. Te juro, não vi acontecendo. Que doido, hein, cara? Loucura, cara. Tanta coisa de trabalho ali que você nem... Foi. Não vi. Juro, não vi acontecendo. Fui ver, assim, já tinha passado um pouco dos 1 milhão e 50. Falei, ó, batemos 1 milhão. Porque a gente tava... 1 milhão de dinheiro líquido no seu bolso, né? Sim. Dinheiro líquido, que é legal isso, é líquido, tá? O pessoal não confunde com o faturamento, mas é líquido no seu bolso.